Literally. Tô ensinando inglês, vai. Literally. Literally? Literally. Literally. Let's go, bitch. Literally. Literally. Como que eu falaria em português, tipo, Lemar... Você perguntou? Como que eu falaria em português, tipo, tipo, Lemarly. Lemarly. Tipo, com palavras brasileiras, tipo... Le... R... Literally. Não, tem o R. Literally. Literally. Fala, tipo assim, por exemplo... To... Tipo, too much, igual, tipo, too much. Eu sou boca de confusão. Eu sou boca de função. É boca de atrito. Boca de atrito. Yeah! O Murilo é boca. Murilo é boca de sandália. De sandália. Arrebentada. Arrebentada. Onde não fala. Alô, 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 sabe quem sou eu? Flavor, Amazon! El tuero mota. El quero. Fazer permuta. Fazer? Permuta. Premuta. Eu quero fazer permuta. Eu quero fazer permuta. Yeah! Mas mimos! Mimos! Mude no Brasil! Amada? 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 Você não tá bom, não, né? Você não tá bom, né? Pra quem tá perguntando, eles moram tudo no Japão. Aí eles estão na nossa sala de inglês, aprendendo inglês também. Elas colutam. Diz, mas. Que? Ela tá amando os comentários. Você não tá bom, não, né? Você não tá bom, não, né? Eu tô procurando comentar. Blogueira. Muito blogueira. Entendi. Bacana. Gente, ela é da nossa sala de inglês. E ela mora no Japão. E a gente tá... Muito blogueira. Amor, tô deixando ela doidinha, porque ela vai voltar pro Japão medicada. Deus me defenderá. Isso. Deus me defenderá. Deus me defenderá. Você sabe que você pode trabalhar na Siri, né? Na Siri, no Waze. Ela tem a voz do Google Maps. Eu amo. Music Brazil. My friend. Ah, GK. GK é tonta. GK é tonta. GK é tonta. Muito tonta. Muito tonta. GK é muito tonta. GK é muito tonta. Hã? Izaga, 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 Izaga. Aqui, ó, vem, ó. Acordei. Já acordei. Mas. Mas. Sem. Mas sem. Condições. Condições. De distinguir. De distinguir. Quem é? Quem é? Mayara. Mayara. E quem é a Maraísa? Quem é Mayara Dia? É isso aqui. Tá. Tá. Tô deixando ela louquinha, ela tá correndo. Você não tá boa não, né, Kaide? Você não tá boa não, né? Não, claro, você que não tá. Estão perguntando a escola que o Murilo tá me estudando. Quem viu isso pra gente sobre escola? Ela também vê sobre dormitório. Ela ajudou a gente com seguro, porque é muito importante. Porque, por exemplo, assim, aqui é muito caro, não tem SUS. Então foi tudo aqui, né? Se vocês tiverem qualquer dúvida e quiserem me fazer aula aqui, só grita ela lá que ela responde vocês. Não é? Amada. Nossa, tá boa, né? Izaga. Itaili Izaga. Come on, come on. Itaili. Itaili. Izaga. Itaili. Come on, Kaede. Preocupadíssima. Very funny.
gente, os japoneses estão muito preocupados. Come on, Kaede! Gente, ó o Mikan Tour. A professora. Gente, a professora foi explicar uma palavra pra gente e ela não sabia como explicar. Ela foi passar embaixo da mesa. Do nada. Aí na hora que eu vi ela embaixo da mesa, eu fiquei assim, ó. A única reação era amada. Amigo, eu amei que você filmou. O Murilo, ele filma tudo. Ele filmou isso. Eu não aguento, eu vejo meme, eu quero a mão de gravar trap. Eu vi o Seiya japonesinho e o Murilo e aquele retetê, aquele surututu e a japonesinha doidinha que vocês. É? Ai, ai, ai. Se eu morasse nos Estados Unidos, eu ia catar todos esses lixos aí. Porque eu gosto de lixo. Ixi! Esses lixos aí bonitos que você mostrou ia ser mato aqui em casa. Eu ia construir minha casa. Montar minha casa com lixo, ia ser o luxo do lixo.